E esperou o tempo ter escrito na receita. A que horas Dona Alice terminou de fazer o bolo? Ok, vamos lá. Ó. Que ela fez aí? Ela preparou, ela botou no forno 20 minutos, não foi? Professor, cadê a câmera do caderno do senhor? Nós Tá vemos. mostrando o seu rosto. Tá aparecendo, não? Tá não, tá aparecendo o rosto do senhor. Onde estava? Peraí. Tá aí. Tô só vendo pro outro como é que Vamos lá. fica, tá aparecendo o senhor. Pronto, agora sim. Bom, é o seguinte, o modo de preparo da dona Lindácia, ó, ela botou 20 minutos, ó, tá bem aqui, ó. Tá 20 certo. minutos. É, levou mais 15 minutos. Ela disse aqui, ó, 15 minutos aqui embaixo, ó. Considerando que ela levou 15 minutos para bater os ingredientes e 30 minutos para pré-aquecer. Pronto. Levando todo esse tempo aí, ela gastou o quê? 65 minutos. 65 minutos é a mesma coisa que 1 hora e 5 minutos. Por quê? Então ela demorou 1 hora e 5 minutos para fazer tudo? Foi 1 hora e 5 minutos para fazer tudo. É. Porque, ó, 65 minutos é o seguinte, é assim, ó, Maiane, tu que perguntou para explicar. É, 65 minutos equivalendo, transformando para hora, eu vou usar só 60 minutos. Tá? 60 minutos equivale a 1 hora. Só que aí, se você olhar, ficou 5 minutos faltando. Então fica 1 hora e 5 minutos. Entendeu? Entendi. Pronto, agora vamos para a questão. Quem é que vai ler? Ninguém. É o Taimo. Vai, Taimo. Eu vou ler questão. Questão 26. Observe o diálogo. Por favor, que horas são? Faltam exatamente 10 minutos para as 9 horas. Mas não estamos à Mamãe, vem noite? A pessoa que questionou que é noite, até certo ponto, tem razão. Como ficaria a resposta se fosse dada com base nas 24 horas? Bom, se fosse, como ela disse que faltava 10 minutos para as 9, então, se for num relógio de 24 horas, é 20 e 50. Certo? Compreendido? Compreendido. A resposta é 20h50? É, 8 horas e 50 minutos. Oxi. Só isso? Sério? Olha isso. Oxi, eu pensava que a resposta ia dar tamanho de um trem. Não, a resposta é tamanho da Não. pia. 27. Ô, Letícia. professor, eu quero falar uma coisa, mas a 26 tem a resposta. É de uma das questões, só que eu não vou falar de qual questão. Tá bom. Oxi. Caio, compartilha com os colegas. Assombrar outro menino É, do cadê a nosso. Letícia? Sumiu do mapa. Eu, professor. Vai, Olha, Letícia, eu lê pra falo. nós aí, a 27. Cuide. Pera aí, professor. Perdi a página. Qual é a página mesmo, professor? 217. 267. É, 267. 267. O quê? 267. Ah, tá. Aqui. Conceição, cozinheira muito experiente, leva 3 horas e meia para cozinhar uma moqueca de arraia. Se ela começar essa moqueca às 8h25, a moqueca vai ficar pronta às alternativa A, 11h55, alternativa B, 11h50, alternativa C, 11h45, opção D, 11h40 e opção E, 11h25. Ok, vamos lá. Então a gente vai fazer o seguinte: a gente vai somar as horas que ficou.
Ela ficou 3 horas e meia. Então dá 3 horas e 30 minutos. Meu cálculo. E vamos somar 8 horas e 25 minutos. 8 horas. Somando. 30 mais 25 dá 55 minutos. E 8 mais 3 dá 11 horas. Então ela vai gastar nesse tempo todo para ficar pronta 11 horas e 55 minutos. Resposta, letra A. Ô, oh, corra difícil, Ave Maria, professor, né? Pensa, tá só tão somar. Difícil. Ei, professor, tá tão difícil que nem uma pessoa do primeiro ano vai saber, viu? Tá obviamente, bom, nenhuma criança do primeiro ano vai saber. Na verdade, dá pra saber, mas... 28. Tá seguindo, olha. Pedro. Eu percebi, Pedro. Ô, professor, e eu vou botar o problema, não é? Maiane, vai. A 28. Carlos foi muito imprudente e atravessou a faixa de pedestre antes que o sinal abrisse. Para ele e sem olhar os dois lados da via. A consequência foi que ele sofreu um atropelamento. Carlos deu entrado no hospital no dia 16 de maio, às 5 horas. O médico lhe deu alta no dia 20 de maio, às 21 horas. Alternativa A. Quantas noites Carlos passou no hospital? B. Quantas horas duraram sua hospitalização? Ok, valeu. Bora lá. Então, o cara sofreu um acidente. Deu entrada dia 16 de maio, 17 horas. Ele saiu dia 21 de maio, às 21 horas. Aí na entrada ele pergunta, quantas noites Carlos passou no hospital? Bom, ó, ele passou do 16 a 17, um dia, né? Ele passou do 17 ao 18, dois dias. Ele passou do 18 ao 19, três dias. E passou do 19 ao 20, 4 dias. Então, a resposta da letra A, 4 dias. Certo? 4 dias. Ok? Ok. Pronto. Ô, professor, eu botei 4 noites. 4 noites. Pode ser. Quantas horas duraram? Professor, a resposta correta é 4 horas. Quantas horas duraram sua hospitalização? Vamos lá. Olha só, aqui você tem que analisar. Pra não errar, né? É, né? Porra, é, né? Ó, ele deu entrada dia 16 às 17 horas. Sim, tá faltando 7 horas pra terminar o dia, do dia 16. Aí no dia 17 ele passou 24 horas. No dia 18, passou 24 horas. No dia 19, ele passou 24 horas. 100 horas. E no dia 20, ele passou 21 horas só. Oxi, abaixei. Aí agora 40. Você vai ter que somar tudo. 100 horas. Professor, tá. O mano vai dar 100 horas. Oxi. Deixa eu copiar. Tirar print. No dia 16, ele passou 7 horas. No dia 17, ele passou 24 horas. No dia 18, ele passou 24 horas. No dia 19, ele passou 24 horas. E no dia 20, ele passou 21 horas, totalizando 100 horas. 100 horas, já acertei. Professor, na opção A, são 4 noites? 4 noites. 4 dias, 4 noites. Professor, nessa história, quem é que tá errado? Ele. Que ele foi ser besta e morreu estrupiado. É. Não, os dois, porque não pode sair de casa. É, verdade. 29. Observe os relógios. Letra A. Agora vai botar ninguém. A que horas né? Está marcando? A que horas está marcando cada um deles? Sério? Uma coisa que eu não entendi primeiro... esse relógio. O primeiro relógio tá marcando 12 horas e 40 minutos. Acertei.
Eu não entendo isso. O relógio B, 12 horas e E 45 minutos. 45. 45. Relógio C, Parece uma ordem. Parece 12 uma horas e ordem. 50 minutos. Então, parece uma ordem. Eu acertei. Cala a boca, Parece menino. uma ordem. Deixa eu escutar aí o professor, pelo amor de Deus. Professor, parece uma ordem, né? Cala a boca, miserável. Que horas serão daqui a 8 horas em cada relógio? Só somar 12 mais 8 dá 20, né? Então vai ser na letra A, 20 20 e horas 40. e 40 minutos. 20 e o quê? 40 minutos? Na B, 20 e 20 horas 45. e 45 minutos. Na 40. C, 20 20, 8 horas e votos 50 por 8. minutos. Só botar o 8. Acertei. Me diga. Ai, o outro parecendo uma capivara do Sudeste aí. É o quê, Maiane? Tem um apelido na escola. Todo mundo te chama assim. Pronto. Pronto, então encerramos a correção. Pessoal, se eu passar cedo aqui. Encerramos a atividade. Não foi correção, não. Encerramos a atividade. Vamos à página 268. Tampi meu microfone de música. Qual é a B? Não, nada não. A A B, B, 8 horas e 40 minutos. precisa não, 8 precisa. horas e 45 minutos. E 8 horas e 50 minutos. Letra B. A página 268, né? O professor estava escrevendo para escrever. O professor saiu. Oxe, professor, saiu por quê? Tirou o nosso Tomé 2 por quê? O professor caiu. Professor, tira o Tomé corral. 2 se for melhor. Pronto, Professor, irmão. o que Aula aconteceu? O que aconteceu? de Marcelo Lispo chega mostrando o livro pra gente. Olha. Professor, pelo amor de Deus, fale oi. Tchau, professor. Dá para Fala o que Fala alto, professor. professor. Que Tomé? Pronto, professor. Ele só tá sem falar nada. Que Tomé, mal. A culpa é do Jussara Dutra. A culpa é O professor te mutou. professor tá dando vaca em nós mesmo, é? Professor, o microfone desligado. Gente, desligue o microfone, desligue o microfone, vamos lá. Trabalhando com o tempo. Em nosso cotidiano, tudo que fazemos está organizado de acordo com o tempo. As 24 horas do dia são divididas em hora de descanso, hora de estudo, hora de dormir, outras atividades. Tem gente que se organiza bem direitinho, né? Faz um calendáriozinho, as pessoas se organizam melhor. Tem outras pessoas que não tem uma organização física Professor, e nem da parte de diversão. Oi. página. Oi. Hã? Que página? Página 268. Continuando. Logo nós vivemos e fazemos atividades em função do tempo. Por isso é importante que você tenha noção de como contar o tempo. Exemplo: costumamos planejar nossas atividades diárias, semanais, mensais e anuais. Para planejar tudo que iremos fazer durante o ano, usamos o calendário. Todo mundo conhece o calendário, né? Ela é dividida por mês. Cada mês tem os seus dias. Tem mês que vai até 31, tem mês que vai até 30. O mês de fevereiro, que pode ser 28 ou 29. Se o ano for bissexto, Professor, muda. Oi. o mês de julho tem 31 dias. O mês de junho? Julho Julho tem 31 dias. é o que tem mais dias. Tá? Então, vocês sabem consultar o calendário? Professor,
Olha que coincidência. Okay. Julho tem 31 dias e julho é o mês do meu aniversário. Que bom. Nossa. Meu amigo. Bom, nossa, cara, alguns meses, desliga o microfone, senão eu vou desligar, viu? Alguns meses tem 30 dias, outros tem 31 dias. E fevereiro tem 28 dias em alguns anos e 29 dias no ano bissexto. É, por exemplo, quando o ano ele é bissexto, é, o mês de fevereiro ele passa a ter 29 dias. Tá? Continuando. Ele acontece apenas de 4 em 4 anos, para manter o calendário que utilizamos em sincronia com os eventos da natureza, como as estações do ano, verão, outono, inverno, tá? Professor. Os anos múltiplos de 4 são bissextos. Oi? Tipo, se uma pessoa nasce no ano bissexto, no dia 29, aí todo ano vai fazer aniversário, só que nem todo ano esse aniversário dessa pessoa vai estar no calendário, assim? Ela vai fazer... É, exatamente. Aí ela tem que escolher se faz dia 28 ou se faz dia 1º de março. Ô, professor! Oi! Se a criança não tem aniversário, no aniversário da criança em 4 em 4 anos? Não, ela vai fazer o aniversário dela, só que ou ela escolhe dia 28 ou escolhe dia 1º. Tem essa opção. Se fosse eu fazia nos dois dias. Aniversariava nos dois dias logo. É, você ganhava o dobro de tudo. É. Por exemplo... Aí a pessoa envelhecer agora não pode mais. Por exemplo, esse ano é ano bissexto. Que é ano par. Ó, 2000, 2004, 2008, 2020 é ano bissexto. Então, você eu ia merece... falar hoje... Fevereiro desse ano foi 29 dias, porque foi ano bissexto, certo? Um ano é o tempo que a Terra leva para dar uma volta completa em torno do Sol, ou seja, 365 dias, 5 horas, 48 minutos e 46 segundos. Enquanto no calendário comum tem apenas 365 dias, o ano bissexto foi instituído para ajustar a diferença. Tá? Então, quantos dias um ano bissexto tem? Um ano bissexto, gente, tem 366 dias. Um ano sem ser normal tem 300. É, um ano normal sem ser bissexto tem 365 dias. Um ano bissexto tem 366. Tá? Então, um ano comercial equivale a 360 dias e um mês comercial equivale a 30 dias. Tá bom? A gente conta assim. Muitos pensam que a passagem para o século XXI, terceiro milênio, ocorreu no ano 2000, mas numericamente a passagem para o terceiro milênio ocorreu em 2001. Isso porque nosso calendário começa no ano 1 e não no ano 0. A contagem é iniciada pelo 1, porque o conceito de 0 não existe quando o sistema foi estabelecido. Até porque a gente sabe que o 0 ele não conta como nada, né? Ou seja, não havia um numeral que representasse o zero. O nascimento de Cristo foi o marco inicial para essa contagem. Daí surgiu a divisão dos anos antes de Cristo e depois de Cristo, tá? Então a gente usa muito isso, ok? Com isso, a gente vai responder agora essa atividadezinha aí. Deixa para mais tarde. Não. Nossa. Agora. Ruim. Vamos lá. Minha filha nasceu no ano bissexto. Certo. Gente, um ano comercial equivale a quantos dias? Letra A. Nada. Falei de novo. Um ano 365 dias. Não, um ano comercial. Oh, 360. Ano comercial. 360, ano comercial. Acertei, eu falo, então 5, 5. Ano comercial, 360. 360, é uma década. Letra A. 360. Tá
Se digitar, não. Vai, questão? Questão 30. Letra A, 360. Professor, câmera 2 não está funcionando. Só do senhor. Câmera do câmera 2 não está funcionando. Só do senhor. Tá aqui, certo. Tá sim. Agora eu tô vendo, né? Questão 30, letra A, 360. Uma década. Professor. 10 anos. 10 anos, sim, ou 10? Letra B, 10 anos. 3.700. Eu tô manjando nisso, mentira. Letra C. Bem a 10 anos. Professor, é, bem professor, a 10 anos. 10 anos é 3.600 dias, né? 6 meses. Dias, né? Letra C, 4 meses, dá quantos dias? Ô, professor, professor. Na B, pode botar 3.600? Depende, professor. Qual é o mês? 122? Não, a gente calcula os dias em cima do que é contexto. Um ano comercial é 30 dias. Um mês comercial é 30 dias. 4 meses. Então fica 30 vezes 4, né? 4 vezes 3, 12. Dá 120 dias. Oxi, dá 120 dias. A outra é 6 meses. Bote aí, 6 meses. Professor, dá nem chance da gente responder. 6 meses a outra. Bote 6 meses aí que dá grau. Um semestre e 6 meses. Ah, eu já tô dizendo. 180. 180 dias. Que equivale a 180 dias. Acertei. Mas, sim, eu boto... Deixa eu botar as respostas. Letra A. Professor, professor. Eu coloquei só o número. 360 dias. Professor. Letra B. É, uma década. 10 anos. Letra C. 120 dias. E letra D. 6 meses ou 180 dias. Dias, aqui é tudo. Na B, pode botar 3.600. Pode. Olha, ok, vamos para 31. Dois estacionamentos disputam a freguesia. Estacionamento A, pague só R$ 5 a hora. Estacionamento B, pague só R$ 3 cada meia hora. Oxi. Professor, pagaria qual? Letra A. Vamos ver aqui, né? Um vendedor vai deixar o carro no estacionamento das 8h30 às 9h45. Ok. Ele está em dúvida. Será mais barato estacionar no estacionamento A ou no B? Por quê? Nenhum dos dois. Vá, professor. Ficou tudo coisado. Bota na garagem. Eu vou... No B, pois pagará três períodos de meia hora. Tá pescando, hein, Caio? Ah, eu tô olhando lá atrás. Tá pescando, hein, Caio? Tá olhando lá atrás, viu? Não tô. Tá olhando a resposta lá atrás. Peraí, eu acertei. Eu acertei. Mentira. O vendedor vai deixar o carro no estacionamento das 8h30. Das 8h30. Às 9h45. Às 9h45. Bom, cadê o de 8h30 até as 9h é meia hora. É 45 mais meia hora dá 75 minutos. Oxi, tenha calma, rapaz. Não, tá ok. 75 minutos, transformando para hora, fica 1 hora e 15 minutos. Professor, bota mais pra lá, que não tá dando pra ver depois de 1 hora, não. Pronto, tá ótimo agora. Uma hora e 15 minutos. Então ele vai precisar de 1 hora e 15 minutos. Bom. Okay. Isso é a resposta da? Não, ainda não deu. Oxi. Será mais barato estacionar no A ou no B? Oxi, oi? Deus, eu não sei.
B. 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 Por quê? Não entendendo nada, professor. Porque lá é mais baixo. Depois só gastará um período de 1 hora e 40 e 15 minutos. B. Não sei, professor. No B, você vai responder assim, ó. No B, eu boto no chat a resposta? Pode falar o que eu botei? Bota aí. No B. Resposta. No B. Pois. Ai. Pera. Oxe, errou. Pois. Deverá pagar. Deverá pagar três períodos de meia hora. Três períodos de meia hora. Ele me disse que a cada meia hora é R$3. Quanto? R$9. Meia hora. Agora, se fosse no A. No A, ele ia pagar. 3 horas? Ele ia pagar 3 horas, que equivale a R$15. Ô, coisa cara, velho. Então, o que compensa é o B, tá? Porque no B, ele ia pagar 3 estacionamentos. Ó, é porque 3 estacionamentos, gente, de. 3 estacionamentos de meia hora dá 1 hora e 30 minutos. Entendeu? Entendeu? Então. Ele só gastou 1 hora e 15 minutos. Ainda ia ficar 15 minutos sobrando. Não era? Entendeu? Professor, entendeu? Na minha opinião, ele deveria vender o carro, comprar uma bicicleta. Bicicleta. Nova inovação. Professor, como é a B, professor? Ele emagrecer. Oi. E... Quer dizer, o que... Silêncio. Pessoal, a resposta correta é a que você colocou aqui ou a que está embaixo? É, a resposta correta. No B, pois deverá pagar 3 períodos de meia hora, R$9. Já no A, ele ia pagar R$3, 3 horas, R$15. Aquilo é para a gente ver ou faz parte da resposta também? Isso. Vamos lá, só para tu entender, caba. Letra B. O estudante vai deixar o carro no estacionamento por 2 horas e 40 minutos. Em qual dos estacionamentos a permanência é mais barata? Por quê? E por quê? Sabor. E por quê? Por quê? Aí, bota aí, a resposta. Ó, já no caso da B, o mais vantajoso é no A. Uau. Pois ele só vai gastar R$15. Abaixa, professor. Oi. 15 pau. Quê? 44 e 15 minutos? Hã? É o quê, Mara Luísa? 44 horas e 15 minutos, filho. Hã? Tem a resposta aí. O professor. 44 horas. Mano, fala logo. Gente, a resposta da B tá aqui, ó. No A. Pois ele só vai gastar R$15. Ia gastar 15 pau. Ia gastar 15 pau. Não é reais, é pau. 15 pau. Deixa eu tomar. Pra próxima. Olha o povo. Tá lutando aqui. O professor escutou. 32. 32. Leia a notícia abaixo e responda quanto tempo já dura esse incêndio. O incêndio teve início anteontem, às 13 horas. Anteontem. Ô, professor, sou a Ariane, que eu tô na cidade, já que o meu celular deu um problema. Já são 9 horas e 15 minutos. É 9 horas, eita. 9 horas e 15 minutos. Gente, quantas horas que dá, hein? Você vai ter que fazer anteontem, tá?
Anteontem, o que é anteontem? Anteontem, quanto foi anteontem? Não sei. Como são aí 2 dias? Só um minuto, deixa eu pegar uma folha aqui. Como foi 2 dias? Fica 24 mais 24, né? Tio Cezarias entrou. Dá 44. Sim, vamos continuar, gente. A gente tá assistindo aula. Dá 44, certo? 44 horas. Então, e o povo tá acertando. 44 horas e 15 minutos, exatamente. Professor, isso dá 48 horas, professor. Não, dá 44. Dá 2 dias. 24 mais 24. 2 dias da onde? Professor, 448, 224. É, 4 mais 4 é 8. Ah, sim, 48, né? 48 horas, é isso mesmo. Oxi. Olha, o professor é muito errado. Pode não. Oxi. 48 horas e 15 minutos. Eu assistir a aula. Mano, parecendo um esse teu I aí, professor. Parecendo um 48 horas e 15 minutos, certo? Vamos para a próxima. Bom, arriba. Arriba para a próxima. 33. Coloque no quadro abaixo o tempo diário que você gasta com as seguintes atividades. Cada um faz a sua pessoal aí, vai. Depois eu pergunto alguns. Professor, dormir. Melhor, vem dizer. Eu quero ficar perto, né? Estudar. Mano, tô... Vem cá. Ou botar tudo que o professor tá botando aí. Comer. Comer o contaminante. Assistir a TV. Falei. Praticar esporte. Eu não pratico esporte. Eu botei tudo que o professor botou aí. Professor, eu coloquei 0 horas em praticar esporte. Afinal, a gente nem pode... É isso. Gente, ó, eu coloquei aqui no meu dormir 8 horas por dia, estudar 5 horas, brincar 3 horas, comer 5 horas, assistir TV pelo menos 1 hora para assistir o jornal, né? E praticar esporte pelo menos 1 hora, dar uma corridazinha e tal. Tá bom? Mano, eu não assisto nem TV mais e nem... Professor, assiste 5, 6 horas de televisão. É, eu não assisto televisão, professor. O celular fornece tudo que a gente precisa, principalmente filme mais legal que a TV. Beleza. Galera, é o seguinte, ó. É, deixa eu encerrar aqui essa câmera aqui, né? Voltar aqui pra câmera normal. Ó, é o seguinte, a gente finalizou... É, o capítulo sobre medidas de comprimento e tempo, tá? É, ele tá praticamente todo finalizado. O que, que vocês vão fazer? Vocês vão fazer uma atividade... Vou colocar no chat aqui. Ai, bota ali. É dessas páginas da 270, 271. Atividade da página 270... A 271. Eu não disse. Deixa eu só fazer uma pergunta para vocês. Quem fez aquela atividade que eu enviei no Google Forms? Que valia ponto? Que atividade, professor? Eu do que você tá falando, professor? Eu fiz, professor. Eu mandei um link no grupo da sala para fazer uma atividade valendo ponto. Eu fiz. Pronto. Eu vou fazer a correção dessa atividade eu fiz, hoje, professor, tá? Um link no grupo da sala? Foi. No grupo era onde nós pegamos os códigos para entrar. Foi isso, eu não vi, foi nada. Mesmo. Meu Deus. Ei, pois aí, assim, ó, quem não fez, preste atenção. Quem não fez só tem um prazo até amanhã. Se perder o prazo até amanhã, não faz mais e perde o ponto, tá bom? Eu não me lembro se eu fiz, mas com certeza eu fiz. Pois pronto, quem não se lembra, dá uma olhadinha para ver se fez, tá certo? Ué, professor, mas como é que vai fazer para corrigir? Aí,
mandar, o professor vai mandar a resposta que eu não copiei no caderno. Isso, eu vou mandar, eu mando quantas questões você acertou, tá bom, Maiane? Tá. Então tá bom. Gente, então a gente encerra por aqui, então vai ficar a atividade para vocês da página 270 e 271, tá bom? E não esquecer de fazer a atividade do Google, do Google Forms, que foi o link que eu enviei na... Que eu enviei no grupo da sala, tá bom? A gente vai fazer nesse link, a gente tem que copiar no caderno. Não, é no link, tá, irmão? No link. Então tá certo. Eu acabei de olhar o grupo da sala. Não tinha nenhum link, não. É no Google Classroom, onde tem as atividades. É lá? É não, gente. É no Google Forms. Eu vou enviar o link novamente. Vou enviar o link novamente depois das aulas. Tchau. Um abraço. Tchau. Tchau, professor. Tchau, professor. Acabou a aula, é? Professor, eu acabei de...